بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، meus queridos e amados irmãos, hoje iremos falar sobre a violência doméstica, em particular a violência contra a mulher. La hawla wa la quwwata illa billah. Quando sabemos que existem irmãos muçulmanos que violentam as suas mulheres, agridem as suas mulheres em nome do Islã, nós temos la hawla wa la quwwata illa billah. Quando existem muçulmanos que em nome da sunna agridem as suas mulheres, espancam as suas mulheres de dia ou de noite, e pior ainda quando esse muçulmano está a efeito de algo consumido por haram, como bebidas alcoólicas, la hawla wa la quwwata illa billah. Homem que agride a sua mulher, homem que violenta a sua mulher, homem que bate a sua mulher, escutai no mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, encontrarão no mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uma oposição contra vocês. Jamais encontrarão no mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a favor desses homens que violentam nas suas mulheres, que batem nas suas mulheres, irão encontrar o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, distanciando-se deles, irão encontrar o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, severo para com eles, tal como consta no livro de Imam Ibn Hibban, também consta no livro de Imam An-Nasa'i, também consta no livro de Imam Ibn Majah. Hadith de Sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu wa arda, em que ele disse: o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele suplicou para Allah dizendo: Allahumma inni uharrij haqqu dhaifain. Oh Allah, eu te faço testemunha da minha dureza para aqueles que violam os direitos para duas pessoas que são seres frágeis. Primeiro, a mulher. Segundo, o órfão. Ou o órfão e a mulher. Neste hadith, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse para Allah: oh Allah, inni uharrij, eu sou violento, eu sou severo, eu sou contra aquele homem que viola os direitos de duas pessoas, o órfão e a mulher. Esses dois seres que parecem serem seres frágeis, e nós nos aproveitamos deles, nós nos aproveitamos dos órfãos, violentamos nos órfãos, maltratamos nos órfãos, sendo nós muçulmanos, sabendo que este menino perdeu o seu pai, este menino perdeu a sua mãe, e esta mulher que está dentro da minha casa, esta mulher que está sobre as minhas responsabilidades, e nós consideramos ela como um ser fraco, e aí violentamos, batemos, xingamos na sua cara, fizemos tudo aquilo que nós queremos diante dela. Escuta o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dizendo: Allahumma, oh Allah, inni uharrij haqqa dhaifain. Oh Allah, eu serei duro, eu serei rijo contra aqueles que violam os direitos de duas pessoas, os órfãos e as mulheres. Não foi o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam que disse: Istawsu bin nisa'i khayra, Istawsu bin nisa'i khayra, tratai dignamente as vossas mulheres, tratai dignamente as vossas mulheres. O mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jamais irá acomodar no dia de Qiyamah, no seu local, aquele que violentou a mulher. Jamais permitiu que este homem tivesse no mensageiro de Allah a sua intercessão enquanto ele estava vivo, em vida, tal como consta no livro de Imam Muslim rahimahullah ta'ala, hadith de Fatima bint Qais,
رضي الله تعالى عنها وأرضاها إلى فويتر كو ميسجر رضي الله محمد صلى الله عليه وسلم إديس برو ميسجر رضي الله وميسجر رضي الله وميو إسبوسو جامي كونسيدو ديفورسيو وبروفيت محمد صلى الله عليه وسلم إديس برو إلا depois de saber da situação que ela se encontrava, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse para ela: "Oh Fátima, se o teu período de idda, o seu período de espera terminar, então avisai-me." Fátima passou esse período de idda. Quando terminou o seu período de idda, foi ter com o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e disse: "Ya Rasul Allah, o mensageiro de Allah, o meu período de idda terminou e neste momento eu tenho a proposta de 3 pessoas para o casamento. Tenho a proposta de Muawiyah bin Abi Sufyan, tenho a proposta de Abu Jaham, tenho a proposta de Usama bin Zaid." Allahu Akbar, escutai o que que o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, avaliou essas 3 propostas. Primeira proposta, que é de Muawiyah ibn Abi Sufyan. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse para Fátima: "Quanto a Muawiyah, Muawiyah está a passar por momentos difíceis em dinheiro. Não está a conseguir ter dinheiro, não irá conseguir te sustentar." E disse: "Quanto a Abu Jaham, escutar, ele disse: "Huwa darrabu linnisa", não case com ele, porque ele bate nas mulheres. Se bater a mulher fosse algo que fosse merecedor do prestígio perante Allah e o seu Rasul sallallahu alaihi wasallam, então o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diria para Fátima: "Oh Fátima, casa com Abu Jaham, porque ele bate na mulher, então fica melhor com ela você ir apanhar com ele." Não, não casa com Abu Jaham. Por quê? Porque ele bate na mulher. Agora eu pergunto: o que que Abu Jaham sentiu quando viu essas palavras que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam rejeitou o seu pedido de casamento só por ele ter agredido nas mulheres, só por ele ser um agressor, um violento contra as mulheres? E case, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse para ela: "Então case com quem?" "Case com Osama ibn Zaid." Por isso, meus queridos e amados irmãos, violentar na mulher, bater na mulher, significa, primeira coisa, significa mau caráter, mau comportamento. Aquele homem que é violento nas suas palavras, aquele homem que é violento onde quer que ele seja, onde qualquer da situação que ele se encontra, violentar qualquer ser fraco que está na sua frente, porque existem homens porque têm dinheiro, existem homens porque se acham fortes, existem homens porque se acham poderosos, então não deixam de violentar os fracos que estão na sua frente. Porque ele dá dinheiro na mulher, porque ele dá alguma coisa na mulher, porque esta mulher provavelmente está na casa dele, porque esta mulher provavelmente a sua família não tem condições, e ele foi lá em nome do Islã e disse que eu sou muçulmano e eu pretendo casar consigo. E os pais dessa mulher aceitaram, ou essa mulher aceitou casar com ele. Chegou numa casa onde ela todas as noites só chora perante Allah. Escutar bem este hadith. Este hadith encontra-se no livro de Imam al-Bukhari, rahimahullah ta'ala. É um hadith que já foi narrado por Sayyidina Abdullah ibn Abbas, radiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma, em que ele conta a história de Sayyidina Ibrahim, alayhi salam, quando Sayyidina Ibrahim, alayhi salam, se encontrava no deserto da Arábia Saudita, com a sua esposa Hajira, que estava lá com o seu filho Ismael. Quando ele recebeu a notícia ou a ordem de Allah que ele tinha que abandonar eles no deserto da Arábia Saudita e que ele tinha que ir para a Síria, naquele momento sua esposa seguia Ibrahim alayhi salam e perguntava a Ibrahim: "Oh Ibrahim, com quem tu nos deixas neste vale, neste deserto? Não existe aqui ninguém, não existe aqui gente para conviver conosco. Oh Ibrahim,
com quem tu nos deixas neste deserto? Sayyidina Ibrahim alayhi salam não respondia a sua querida e amada esposa, até que ela chegou e pegou a mão dele e disse uma coisa que eu quero perguntar a todos os homens muçulmanos. Ela perguntou para o marido: Allahu amaraka bihada? Allah te ordenou a fazeres isso? Allahu amaraka bihada? É Allah que te ordenou para que você violentasse aos órfãos? É Allah que te deu o dinheiro? É Allah que te deu o poder? É Allah que te deu aquilo que você acha que é superior? É Allah que te deu força? É Allah que te ordenou para que você violentasse essa mulher? É Allah que te ordenou para que você espancasse nessa mulher? É Allah que te ordenou para que você agredisse, violentasse aqueles que são fracos, aqueles que são pobres, aqueles que não têm nada? É Allah? Hajira está a perguntar ao seu querido e amado Ibrahim alayhi salam: Allahu amaraka bihada? É Allah que te ordenou a nos abandonares aqui e a seguires para a Síria? Sayyidina Ibrahim e abanou a sua cabeça gesticulando e disse sim. E ela sabia que o seu marido era verdadeiro, o seu marido não mentia. E ela disse: Idhan la yudayyuna abada. Saiba que se for Allah que te ordenou para que você nos abandonasse aqui, então Allah jamais irá nos abandonar aqui, irá nos deixar aqui sozinhos. O que significa? A primeira coisa que nós precisamos no relacionamento, eu dou conselho às nossas irmãs, às nossas irmãs, às vítimas de violências, às vítimas de homens sem comportamento, às vítimas de homens sem educação, às vítimas de homens agressivos e agressores, porque elas desobedeceram as palavras do nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tal como consta no Sunan de Imam al-Tirmidhi, rahimahullah ta'ala, a dizem em que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse para nós: Idha ja'akum man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawwijuhu. Se vos aparecer alguém que cuja a religiosidade dele vos agrada, não o rosto, não o dinheiro, não a família, não os bens, idha ja'akum man tardawna dinahu wa khuluqahu, que a sua religiosidade, olhem para o homem primeiro como ele pratica a religião, como ele fala de Allah, como ele sente para o Islã, como ele se sente perante Allah, wa khuluqahu, e o seu caráter, o seu comportamento. Wallahi, a mentira é falta de bom comportamento, a deslealdade é a falta do bom comportamento, a briga é falta de bom comportamento. Aquele que é educado islamicamente sabe que a pior coisa, seja para a mulher, seja para o homem, é a falsidade, a mentira. Enquanto o homem viver na mentira, todos os dias mente a mulher, todos os dias fala uma coisa, fala, e a mulher quando lhe cobra, ele só sabe violentar nessa mulher, ele só sabe bater nessa mulher, agredir, porque está-lhe a cobrar a verdade. Por isso, minha querida e amada irmã, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse: Idha ja'akum man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawwijuhu. Se vos aparecer alguém que vos agrade a sua forma, a sua religiosidade, como é que vocês não conheçam a religião pelos homens? Conheçam a religião, vocês irão conhecer os homens. Vocês querem conhecer o Islã através do homem. O homem não é ele que firma a religião. A religião é quem firma o homem. Todos nós precisamos da religião para a nossa afirmação, para o nosso mantimento, para que a gente esteja no caminho da verdade. Não é olhar para um homem
olhar para esse homem porque fala de Islã, aquela coisa você toma, este aqui é muçulmano que eu estava à procura. Não! Primeiro, se você conhecer o Islã através do homem, então você vai ter dissabores. Você vai ter lá à frente coisas que você não há de gostar. Primeiro, conheça o Islã. Depois você irá conhecer os homens do Islã. Não conheça os homens que se dizem muçulmanos para conhecer o Islã. Primeiro, antes de conhecer o homem, conheça o Islã. E o Islã irá indicar-te, irá te dar a conhecer quais são os homens muçulmanos. É isso que você precisa de saber. إِذَا جَاءَكُمْ مَنْ تَرْضَوْنَ. Se vos aparecer alguém que vos agrade a sua religiosidade, o Islã que ele pratica. Então vocês primeiro precisam de conhecer o que é Islã, o que é a prática do Islã, o que é este Islã, o que é que nos diz. Então vocês vão ver que este homem, na sua religiosidade, tem o Islã. O akhuluqa, e o seu caráter, o seu comportamento, aquilo que ele fala. Porque para você chegar em casa a brigar durante a noite toda, para você levantar a mão, precisa de ser alguém com falta de caráter, né? Alguém com mau comportamento. Um homem bem comportado. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disse: a bandeira. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disse: a coisa que mais pesa no muçulmano é o bom comportamento, bom caráter. Homem que não tem bom caráter não casa. Homem que não sabe falar não casa. Homem que exibe dinheiro não casa. Homem que exibe postura não case. Homem que exibe Allah, case. Esse vai te levar para a sua salvação. Esse irá te levar para o caminho da tua felicidade no dunia, assim como no akhira. Para vos terminar, meus queridos e amados irmãos, lembra um hadith também autêntico, narrado por Imam Al-Bukhari, rahmahullahu ta'ala, quando o profeta Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam, recebeu os primeiros versículos da revelação. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam foi nos ombros da sua querida e amada esposa, Khadija bint Khuwaylid, radiyallahu ta'ala anha wa ardaha, nossa mãe. Quando ele estava tremendo de febres, disse para Khadija: "Oh Khadija, eu receio que algo de ruim venha acontecer comigo." Eu quero só você reter as palavras da minha mãe, Khadija bint Khuwaylid, radiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Ela disse para o seu querido e amado profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam: "La taqzan, não te aflijas. Por quê? Nada irá te acontecer perante Allah." Primeira coisa que ela mencionou, disse: "Porque tu és honesto." Allahu Akbar. Se a pessoa é honesta, a mulher sabe que ele é honesto, as pessoas sabem que ele é honesto, então as pessoas em si já lhe dão a tranquilidade e a felicidade. Quando as pessoas sabem que você é mentiroso, mente que está na mesquita enquanto não está, mente que está no trabalho enquanto não está, mente, você começa a fazer tantas mentiras para tua mulher, e tua mulher não é criança. A mulher não é criança. Não é todos os dias você vai mentir para ela: "Estou aqui, estou aqui, estou aqui." E ela vai acreditar. E ela vai te perguntar, vai te interrogar: "Você disse-me que estava aqui. A bocado apareceu o Maulana, a bocado apareceu o Sheikh da mesquita, apareceu aqui alguém que está." Você dizia: "Não, esse..." E aí você bate nela, porque você primeiro comete o primeiro pecado por mentir, segundo pecado por agredir. Então não use a mentira, porque a mentira te leva para um caminho, como disse o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam: "Innal kadhiba", saiba que a mentira, "yahdi ila al-fujur", a mentira, a falsidade, te conduz para o abismo. E o abismo significa te conduz para o inferno. Então, estabeleça o seu relacionamento na base da verdade, da lealdade. E Allah irá nos considerar a felicidade. Wa jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.